Bora, Bernardo! Bora, Bernardo! Isso, Bernardo! Isso, Bernardo! Calma, calma! Bora, Bernardo! Isso, Bernardo! Valeu, valeu! Acabou! Bora, vai embora! Perda! Pede, pede, pede! Pega, Gabriel! Boa, Gabriel! Vem, Gabriel, saiu! Aí, Elson, aí! Sai, sai! De novo! Boa, Pedrinho! Vai embora aí! Vai embora aí! Boa, Pedrinho! Esse é vai embora, vai embora! Ah, tem dois aqui, ó! Nas costas, Bernardo! Vai pedir, vai pedir! Muito pedido! Vai, vai embora, Bernardo! Vai embora! Vamos surgir, mano! Ganhou, ganhou, ganhou! Calma, calma, só um, só um! Só um! Isso! Boa, Bernardo! Vai, vai! Tira! Boa, Bernardo! Na bola, na bola! Na bola! Levanta a cabeça! Boa! Levanta a cabeça! É nossa, é nossa! Quando ele pegar essa bola, Bernardo, tem que encostar aqui, nele! Entendeu? Encosta nele um, pô! Aí, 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 olha o oito aí, ó. Olha o oito aí, ó. Abre, abre. Abre, pisa nela e levanta a cabeça, nó. Vai virando, grita! Aqui, ó, aqui, Enzo, aqui, Enzo. Vem, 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 vem! Agora, agora, hein! Agora! Não entra de primeiro! É tu e ele! Calma! Calma! Isso! Ah. Sai, sai! Já tá! Vai, pedido! Thank you.
bandeirinha. Yeah.
Ao sete, só ao sete aí, ó. Sai, sai! Vai, vai, vai! Isso agora! Vai, vai, vai! Vai, vai. Lá do outro lado, sozinho! Boa! Gabriel! Tira aí! Tira, Matheus! Faz a pausa! Boa! Avança! Aí as costas! Calma, respira! Essa hora pra tu descansar! Calma! A jogada tira! Entendeu? Tem que ser inteligente nessa história! Tá lá na frente, não vai adiantar tu correr! Aqui, ó. Calma, vai, vai, aperta, aperta, aperta. Aperta. Vai, vai. Vai, vai, Jael. Atrás, dá atrás. Vai, Jael. Vai, abre aqui, vai. Aqui. Abre aqui rápido. Agora acelera aqui pra abrir pra dar opção. É ele. Vai, vai, tá esse filho. É ele. É ele. É aqui. Porra. Chama lá, chama. Vem, vem no trote, vem no trote. Vem no trote. Olha aí, ó. Calma, vem, vem pra lateral, lateral. Boa! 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 Sai, sai, sai! Sai, sai um, sai um só! Agora, agora, pegou, pegou, agora! Vai, vai! Calma, calma, calma! Vai, vamos, vamos! Vai, vai, vai! Calma, vai, não! Vai, vai, ele só! Vai, tá sozinho! Tira! Tira! Vamos! Vamos! Vamos, Bernardo! Vamos, Bernardo! Até o final! Até o final! Isso! Vamos! Rolou as pernas aí, um aí! Boa! Bota no alto! Bernardo!
Vai! Vai aí! Já foi! Já foi! Já foi! Ô, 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 ô! Mandou, juiz! Ih, saiu! 19 agora! 19 agora! Vamos prender, né? Olha aí! Olha aí, ó! Caraca, cara! O cara caiu da carreira e ia correndo, cara! Correndo!
Vai, Antônio, vai! Agora! Agora ele! Vai embora ele! Vai embora! Leva ele, leva! Aí, vai, vai! Vai! Bora, Antônio! Vai! Vai! Golaço! Pelo amor de Deus! Joga a bola! Vai jogando com medo, porra! Que tapa do terror! Que tapa! Foi pênalti! Ele deu o carrinho por trás, mas aí ele deu a vantagem, era. Vantagem, né? Tira, tira, Gabriel! Ah, mas vem, vem, vem! Foi gol, foi gol! Vamos, aí, ó! Cabeça! Aí, ó. Não, Bernardo, não tem não, Bernardo. Vira. Não, caralho, o cara bateu o lateral do jeito difícil, cara. Pra frente, cara. Porra, deve estar lá com... É, deve estar preso, tá tudo. Tá pra tentar, mas... Pô, já deu mais de 300, cara. Tá falta, tá falta. Cara, pegou aqui, passou por ele. Só bola aérea. Pelo amor de Deus, zera isso. Zera! Só mesmo. Thank you.
repente vai falar banho, ele olha pra tu, leva um gol, aí fodeu. Vamos! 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 Boa! É isso aí, boa! Nossa! Eu, boa. Pra frente, Pedrinho! Vamos, Pedro! Vamos, Pedro! Não Pedro. Não, Pedro! Não é negócio de mal, não. Vamos embora! Bora aí, Anso! Vai pra ponta, cara. Pedro!
Pedro, Pedrinho! Sai de cima dele, sai de cima dele! Isso, sai de cima dele, sai de cima dele! Isso, aqui, isso! Vai, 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 vai! Vai, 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 vamos aqui, vamos vai, aqui, vai, vamos, Guilherme! Vamos, Guilherme! Vamos! Voltou, isso! Vem, Guilherme! Tira, tira! Tira! Vai, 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 Pedro! Vai, Pedrinho! Vai, Pedrinho! Vai, Pedrinho! Vai, Pedrinho! Vai, vai! Segura! Volta devagar, Pedrinho! Respira! Respira, respira! Pessoal, tá amarrando o cadastro, pessoal! Guilherme, sempre perto de alguém, tá? Gui, Gui! Guilherme! Gui! Ô, Gui, cola nele! Cola, dá espaço pra ele, não, Gui! Dá espaço, não! Cola mais! Já saiu ele, Gui! Pega outro! Dá espaço, não, senão tá ficando ruim de tu marcar, cara! Sai da linha de impedimento! Vai subindo, Pedrinho, vai subindo, acompanha ele, ó. Ele vai rodar a bola, ele vai rodar. Aqui, Pedrinho, aqui. Ele vai rodar. Aí, ó. Vem, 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 Pedrinho. Isso, encercando. Atrás, Pia, atrás, Pia. Aí, ó. Você, Pedrinho, você. Já pegou, já pegou, já pegou. Vou pegar a bola agora, aí, Pedrinho, aí, Pedrinho! Pegou, Gui! Vai embora! É pênalti, já pênalti, pô! Bate na área, Gabriel! Isso aí, pessoal! Excelente! Gabriel! Bate no gol, Gabriel! No gol, Gabriel, no gol! Vermelho, rebote, rebote! Gui, sobe não, Gui! Gui! Gabriel! Sarinho! Sarinho! Zagueiro! Pede pra um ficar junto com você! Volta, Sarinho! Volta, Sarinho! Gabriel, vai segundo! Gol! Olha o rebote! Vamos lá, hein! Tá no gol! Tá no gol! Aê, valeu! Valeu, Gabriel! Valeu, Gabriel! Guilherme! Guia! Volta, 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 Bernardo! Só que é foda, o cara não aguenta não, o cara fala.
não tem como alçar não, cara. É do gol mesmo. Ele tem que bater, eu não consigo correr com o fundo, tá ligado? Volta, Gabriel! Para a jogada aí! Agora o gol! Agora o gol! Agora o Vai, Pedrinho! Para não, Pedrinho! Vamos, Pedrinho! Vamos, Pedrinho! Vai embora! Boa, Gabriel! Excelente! Pedrinho, respira! Calma! Guilherme! Nele! Vai, Antônio! Vem! Pedrinho, mais calma com essa bola! Deixa no meio, Pedrinho. Calma. Boa. Volta, Pedrinho. Deixa a bola, Pedrinho. Volta pro campo. Isso. Guilherme, encosta nele. Isso. Encosta aí, Guilherme. Aí, Antônio. É, tira essa bola lá. Valeu. Ele teve uma bola ali, quando o Guilherme veio para tirar, ele tirou aqui. E não tirou para o lateral. Mas eu pedi, cara, eu canso de falar isso. Vai para fora. Olha o tempo, hein? O tempo é fim. Começou o jogo agora. Porra! Tocou na bola, porra! Só tocou na bola. Só tocou. Pelo amor de Deus. Eu tomei três costas da minha mulher por causa disso. Cara, estão perdidos também. O time deles está perdido. É só falta, bate para a área. O juiz está pedindo só falta para bater para a área. Entendeu? Eles treinam todo dia. Imagina se o seu Júnior treina todo dia. O pé é reto. Guilherme, perdeu, volta! Perdeu, volta, vamos lá! Puxa ele, Pedrinho, puxa! Antônio, puxa aqui, Antônio! Vem, Pedrinho! Vamos, Gui, para de reclamar! Vamos jogar! Olha,
Agora, guia! Guilherme, avança, deixa o Gabriel, avança um pouco mais. Yeah.
foi, já foi, já foi. Ganha, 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 ganha. Vai embora, vai embora, vai embora. Terceiro. Ganha, ganha. Tá, mas respira. Acompanha ele, Gui, acompanha ele. Lucas!
Vamos, Lucas! Aproxima, Gui. Vai de primeira, não. Vamos, Guia! Passa, Guia! Passa, Guia! Passa, Guia! Vai dentro! Vem, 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 Antônio! Vem, Antônio! Vem, vamos, vamos! Dá o gás, dá o gás, dá o gás! Vamos lá! Vamos, vamos! Jael, meio rápido, Jael! Vamos lá! Legal o jogo, hein? Ah, devolve, Jael! É nossa, nossa! Porra, tu parou a jogada, hein, Juizão? Porra, tu parou a última jogada, você parou, hein? Porra, parabéns, hein? Porra! Porra, a última jogada ele parou. Porra, Juizão, tu parou a última jogada.